Então, fala torcedor do Santa Cruz Futebol Clube, notícias e informações do Santa Cruz aqui para você, torcedor tricolor. E dessa vez é sobre a volta de alguns atletas que estão voltando para o Santa Cruz para fazer a pré-temporada já em novembro, né? Lembrando que o técnico do Santa Cruz se apresenta já na próxima terça-feira, dia 1 de outubro. Isso foi o que garantiu o dirigente Alan Araújo, a Rádio Clube de Pernambuco. E a gente também vai estar repercutindo essa entrevista dele aqui ao repórter Jorge Soares. Então, a gente vai falar um pouquinho e consequentemente, vem aí a entrevista do Alan Araújo. Deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, deixe seus comentários, compartilhe esse vídeo para que mais pessoas tricolores possam ter acesso. Pois bem, galera, alguns jogadores que estão voltando para o Santa Cruz. São eles, né? O Lucas Siqueira, o goleiro Ron Kennedy, o próprio Lucas Bessa, que estava machucado e já se recuperou de lesão. O Ítalo Melo não vai poder participar logo no início da pré-temporada porque ele passou por cirurgias, né? Então, infelizmente, o Ítalo Melo não vai poder fazer os primeiros trabalhos na pré-temporada. Tem aí também o jogador Thiaguinho, né? Que o presidente garantiu que ele vai voltar. Além dele, o Gilvan, o atacante Gilvan. Deixa eu me lembrar mais, né, galera? É um time, um elenco bem consolidado, né? Comparando com o início desse ano, quando Santa Cruz, aliás, do início do ano passado, quando Santa Cruz começou a pré-temporada e tinha apenas três jogadores no profissional, né? E muitos subiram da base, e aí o time acabou se encontrando e acertando e conseguindo o objetivo da temporada, que era o calendário para 2025. Então, Santa Cruz. Falei hoje em um vídeo que está contratando goleiro, né? Que é o caso do goleiro Moisés, está chegando aí, segundo o repórter lá do Maranhão, né? O repórter que faz a cobertura dos clubes de lá, que é justamente não, deixa eu ver, Afonso Diniz, isso, repórter Afonso Diniz, que também faz parte do Premier, do Sport TV, trouxe esse vídeo aqui, então. Alguns reforços vão chegar também, né? É muito importante que a gente trate isso, né? Porque o próprio dirigente Alan Araújo, ele trouxe, né, essa informação que o Santa Cruz vai fazer algumas contratações, né? Entre 14 a 17, por aí. Então vou deixar agora, torcedor, a entrevista do Alan Araújo ao repórter Jorge Soares no Momento Esportivo, programa aí comandado pelo repórter de 8 Copa do Mundo, né? O repórter Jorge Soares. Acompanha aí, galera. Tamo junto. Qual a sua expectativa pro Santa Cruz de 2025? Deixe seu comentário, beleza? Tricolor já tem dois nomes selecionados para assumir a vaga de Francisco Sales. Diretor de futebol faz novo esclarecimento sobre limite de folha, incluindo comissão técnica. CT de Aldeia passa por reformas para receber elenco em novembro. E nome da empresa que vai administrar a SAF pode sair na próxima semana. Definido o número de atletas que vão compor o elenco e também de contratações. Matheus Melo e Lordelo vão se reapresentar com contratos de mais de um ano, segundo o diretor de futebol, Alan Araújo. Eles hoje já têm contrato longo, né, Jorge? Então, um é até outubro de 25, ou seja, daqui a mais de um ano, e o outro é dezembro de 26, ou seja, daqui a mais de 2 anos. Então, do ponto de vista contratual, está bem amarrado e está seguro, né? Aí, eventuais prorrogações podem acontecer conforme o andamento aí da temporada, o desempenho deles. Eventualmente, podem aparecer oportunidades para que seja feita uma venda, e aí, obviamente, o vínculo é encerrado antecipadamente. Tudo pode acontecer no futebol, né? Mas do ponto de vista contratual, tem, assim, ambos têm pelo menos mais 1 ou 2 anos de contrato. Itamachule já se apresenta na próxima segunda-feira, é essa a programação ou não? Segunda, dia 30 ainda, né, dia 30, né, Jorge? Então, o Itamar está programado para voltar para o dia 1, então seria na terça. O Itamar está apalavrado, né? Não tem contrato assinado. Tem contrato. Já tem um contrato assinado, aquele contrato que eu tinha te falado da situação anterior. Tem contrato, tem multa. Ele tá focado aí, porque obviamente ele tem uma decisão domingo, mas ele, nas conversas aí, ele já deixou algumas situações do que ele gostaria de ver sendo trabalhado, planejado aí, enquanto ele não chega, né? Então, assim, ele tá muito focado, ele é um cara muito correto, então ele tá focado aí, em buscar o título aí domingo
pela equipe atual dele, pelo Retrô, mas ele já deixou algumas situações que ele gostaria de ver sendo encaminhadas para a semana que vem. Quantos atletas vocês têm já com presenças confirmadas para 2025? Com o contrato tem 11 atletas no elenco profissional, né? Atletas. Para subir da base aí tem 4 a 6, então a gente está falando aí de 15 a 17 atletas para começar o trabalho já. E obviamente o resto vai ter que ir no mercado, né? Então ele vai fazer aquele panorama que eu te disse de 13, 15 contratações, conforme a avaliação da comissão técnica, no que for necessário. Sem desespero, né? Mas também sabe que não vai contratar, fazer um ciclo de contratação de mais de 20 atletas, nem também vai fazer um ciclo de contratação de apenas 5 atletas. A gente sabe que esse número aí de 13 a 16, assim, nessa base aí, conforme a avaliação da comissão, vai ter que ser feito. Os atletas que estão no Cuiabá, o David, o Jonathan e o Lázaro, vocês preferem negociá-los com o Cuiabá ou seria melhor o retorno? Do ponto de vista estritamente técnico, eles poderiam compor muito bem o elenco profissional, eles têm qualidade para isso. Mas hoje eles têm um contrato de empréstimo com preferência de compra por parte do Cuiabá, né? Se o Cuiabá exercer essa compra aí até dia 31 de janeiro, eles permanecem lá, né, com boa parte dos direitos econômicos aí sim divididos entre Santa Cruz e Cuiabá, e deixa aberta a porta para uma segunda ou terceira negociação. Se o Cuiabá não exercesse essa preferência de compra aí até 31 de janeiro, aí tem dois cenários, né? Ou eles voltam e compõem o elenco profissional, porque obviamente eles tiveram uma temporada de 2023 de muito crescimento, né? Ou eles eventualmente voltam e uma nova negociação é feita aí com outro clube, né? Porque obviamente hoje eles participam do Campeonato Brasileiro, da Copa do Brasil Sub-20, que são competições que o Santa Cruz não está participando pela atual condição esportiva do clube, né? A gente sabe que estava há 10 meses estava sem calendário, né? Então assim, eventualmente colocá-los numa outra vitrine pode ser uma estratégia interessante, mas tudo passa por essa decisão aí do Cuiabá de exercer ou não sua preferência até 2 de janeiro. Alguns setores da imprensa continuam divulgando de que a folha do Santa Cruz atual, da temporada que está findando, é de 400 mil, mas na verdade você nos informou que é de 750 mil, incluindo a comissão técnica, não é verdade? Isso, porque no futebol se costuma chamar de folha o valor que é destinado ao pagamento de atletas, né, Jorge? Então esse valor em 2024 oscilou ali ao redor de 400 mil, mas obviamente para rodar um departamento você precisa pagar viagem, regularização, hospedagem de concentração, precisa pagar premiações, precisa pagar impostos. Então o custo do futebol do Santa Cruz, e aí a gente não está falando de folha, o custo do futebol, o orçamento do futebol do Santa Cruz girou ao redor de 750. Então é importante só fazer esse discernimento de que o que a gente convencionou chamar de folha no futebol foi ao redor de 400, e o custo mensal do futebol total foi aí na casa dos 750, né? Então tem essa segmentação e dá para falar nos dois valores, e os dois valores estariam corretos. Gostaria de ouvir sua opinião sobre essa ideia de entregar a SAF Coral aos próprios empresários do Santa Cruz e também à torcida. Jorge, a pessoa mais habilitada para falar sobre o processo de SAF é o próprio presidente Bruno Rodrigues, mas veja, dentro de um modelo de SAF, você vai ter uma captação maior de parceiros no mercado financeiro, que representa o maior montante, né, da própria SAF. Mas outros clubes fazem pegar um pedacinho dessa diluição de capital, né? Aí alguns clubes fazem 10%, outros clubes fazem 20%, outros clubes fazem 5%, eventualmente destinar para que próprios empresários locais, torcedores de Santa Cruz, possam optar por um modelo de investimento, né? Acho que durante o modelo associativo aí, os clubes se acostumaram muito a ter doadores, né? Você vê o próprio Sport, o próprio Náutico, Santa Cruz, tem aqueles empresários, as pessoas que sempre chegaram junto, não, só para citar exemplos. Assim, no Náutico, sempre o doutor Américo Pereira sempre foi um baluarte, sempre chegou junto. No Santa Cruz, diversas outras pessoas que, apesar de alguma falta de reconhecimento do torcedor, eventualmente, são pessoas que aportaram dinheiro a fundo perdido, nunca pediram nada de volta do Santa Cruz. Então, esse modelo de você oferecer a participação no negócio de SAF, num montante menor, num percentual menor, que não faz com que seja majoritário diante de um parceiro que responde pela maior captação aí no mercado, eu acho que é totalmente salutar, sabe, Jorge? Assim, imagina, ao invés de você, do Santa Cruz, você ligar
para um empresário X, ou até no exemplo do Náutico, ligar para um empresário Y, até outros clubes, você ligar e pedir uma doação, você diz, ó, não, você está investindo, e aí quando o clube sai desse cenário de série D, ele volta a estar uma série C, série B, e obviamente valoriza esse capital, você pode ter o retorno desse investimento. Eu acho extremamente justo, transparente, honesto, decente, você fazer isso, não é? Não, não tem acordo de gaveta, não tem nada assinado às escondidas, é um acordo, imagina, SAF é Sociedade Anônima de Futebol, então é um negócio que é regulado por lei, tem auditoria externa, então assim, eu não vejo o problema, eu, pelo contrário, eu acho extremamente salutar você parar de pedir que alguém doe dinheiro, doe parte do seu patrimônio, e sim alguém faça um investimento. Aí é do risco do investimento, ter ou não um retorno maior, menor, duas, três vezes maior, cinco vezes maior, aí faz parte do risco de como qualquer investimento.